Sejam muito bem-vindos a mais um TV Pet Show, o seu, o meu, o nosso programa que é feito especialmente para as pessoas que amam os animais, assim como nós. E olha, para variar, o programa está maravilhoso. Dá só uma olhadinha no que a gente preparou. A doutora Dani Falcão nos fala dos cuidados que devemos ter ao dar alimentação natural para os nossos pets. Temos uma entrevista com Márcio Souza, da Sociedade Protetora Ambiental. Tem o repórter Fuinha e tem também Meu Pet é Lindo. Não sai daí, é daqui a pouquinho. E hoje nós estamos aqui com o Márcio Souza, que é presidente da SPA, Sociedade Protetora Ambiental. Tudo bem, Márcio? Tudo bem. Seja bem-vindo à TV Pet Show. Obrigado a você e a todos, né? Olha, nós estamos muito felizes porque vocês fazem um trabalho incrível e eu acredito que pouca gente conhece. Eu gostaria que você falasse como surgiu a SPA. A Sociedade Protetora Ambiental, ela foi fundada em 1940, né? Por um militar, porém em 98 eu assumi. E daí a gente vem tentando, além de coibir os maus-tratos, né, também denunciar o crime ambiental, como também cobrar mais políticas públicas em prol do bem-estar dos nossos animais, que são os mais necessitados. Nossa, então o senhor já vem com um trabalho de longo tempo, né, dedicado aos animais, né, a combater o crime mesmo. É um trabalho de longo tempo, né, que a gente tenta, é um trabalho árduo, um trabalho difícil, mas sempre mantendo parcerias, né, com os abrigos, com outros protetores e com os nossos órgãos públicos, a gente vem conseguindo lograr êxito e quem sai ganhando é os nossos animais. Explica pra gente como é que funciona assim na prática o trabalho de vocês. Vocês recebem denúncias, vão lá, é uma parceria também com a polícia, como é que é direitinho? A Sociedade Protetora Ambiental, a gente tanto recebe denúncia no e-mail, né, como também nas redes sociais, a gente vai ao local. A gente tenta checar antes de mandar para a delegacia, para o Ministério Público, para a Polícia Militar. Quando se constata a veracidade, é que juntos a gente vai como testemunha e oferece a denúncia. Ah, então primeiro vocês vão ver se realmente é verdade o que está acontecendo, aí depois entra em contato com a polícia e aí juntos vão lá para dar o flagrante. É Chegou isso? A denúncia à sociedade. É. A gente monta uma equipe, a gente vai no local. Constatou-se o crime, a gente já tem conhecimento de causa, a gente aciona a Polícia Militar. Já tenta ali, for resgate do animal, já tenta organizar a clínica veterinária para os primeiros socorros do animal e depois já um abrigo para que o animal seja recebido após o procedimento de primeiro socorro. E a gente segue como testemunha, né, ou como denunciante nos crimes de maus-tratos. Era exatamente isso que eu ia perguntar. Quando necessita de resgate, então tem que ser feito toda uma corrente, uma parceria com clínica, com abrigos, né, isso para poder resgatar. É, devido às faltas de políticas públicas, que são poucas, né, a gente tenta montar a corrente do bem, junto com os abrigos, junto com outros protetores, e junto a gente tenta salvar o animal. O objetivo maior é o bem-estar do animal. A gente vai ali, muitas vezes a gente começa às 7 horas da manhã, termina 8 horas da noite, mas o importante é o animal terminar sendo atendido pelo médico veterinário, sendo socorrido e depois terminar no abrigo ou numa adoção responsável. Aí depois de tudo isso, vocês ainda vão fazer uma campanhazinha para adoção, né? Depois de tudo isso, como você frisou, a gente tenta, né, pedir ajuda também para os abrigos são voluntários, todo o amparato é voluntário, nada tem vínculo com o governo, nada tem vínculo com a prefeitura. Todas são pessoas voluntárias, não tem o poder público na... Não tem ajuda nenhuma. Aí a gente busca, né, por meio da iniciativa privada, buscar apoio e ajuda com a sociedade. Então vocês pedem doações para os abrigos, né? Para os abrigos, e a gente pede até as pessoas que doem, né, que doem na conta do abrigo, para que ela tenha certeza que aquele dinheiro que ela doou foi para o animal. Agora eu fiquei curiosa, se vocês pedem para os abrigos, quem arca com os custos de vocês? Porque já que são todos voluntários, né? Isso. Mas precisa de custo para gasolina, para essa locomoção, a logística, quem é que arca com esses custos? A Sociedade Protetora Ambiental, a gente são 12 voluntários, todos têm emprego, né? Eu tenho meu emprego, o Aribaté tem um dele, e outros a gente tem um seu. A gente se junta, né? E divide ali o prejuízo para tentar socorrer então o animal vocês. E atender as ocorrências. Do próprio dinheiro de vocês é que vocês mantêm a sociedade. A SPA, isso. A gente não recebe ajuda nem do governo do estado, nem da prefeitura, de ninguém.
E o senhor Arimateia também, você tinha falado que está aqui há muitos anos também, né? O Arimateia, ele tem 40 anos, né, de motorista de ambulância, é funcionário público, já aposentado, e dedica o tempo dele todo, né, junto à minha pessoa, junto à Sociedade Protetora Ambiental, socorrendo os animais e atendendo as denúncias de maus-tratos. Senhor, agora eu vou fazer uma pergunta bem pessoal. O senhor acha que hoje as pessoas que cometem crime, elas são mais penalizadas do que antigamente? Dá para contar com a justiça na questão dos crimes? Sim, com a mudança da pena, né, anteriormente, o artigo 32 da lei 9.605/98, a pena era de 3 meses a 2 anos mais multa, hoje passou, né, para a lei sanção, que é a 1464/2020, passou para de 2 a 5 anos e multa com a perda da guarda do animal. E isso hoje, a diferença é que hoje a pessoa não assina só um termo circunstanciado de ocorrência. Hoje a pessoa fica presa. E isso mudou muito. Inclusive a gente tem levado algumas pessoas recentes para a delegacia e essas pessoas permaneceram presas. Olha, muitíssimo obrigada pelo senhor aceitar nosso convite. É muito bom saber que tem pessoas que realmente se importam e que querem combater o crime realmente. Antes de terminar, eu gostaria que o senhor desse as suas redes sociais para quem quiser acompanhar o trabalho, quiser deixar o telefone de contato também. O site da Sociedade Protetora Ambiental é www.spa-ceará.org. Lá vocês recebem denúncias, tem explicando tudo direitinho, né? Lá a gente recebe denúncias, lá também tem os e-mails, você pode mandar os seus e-mails e a gente vai analisar e juntos a gente vai encaminhar ou para o Ministério Público ou para as delegacias de combate ao meio ambiente. Obrigada mais uma vez.